Esse vídeo é patrocinado pela Skillshare, uma plataforma de cursos online voltados para a criatividade, sobre temas como ilustração, música, fotografia, design e muitos outros. São mais de 40 mil aulas com legendas disponíveis em português, assim também como todo o site. E foi assistindo a uma aula sobre cores do curso de Design de Interiores da Skillshare que eu me inspirei e motivei a fazer uma transformação no meu quarto. Os cursos são bem completos e divididos por tópicos, com indicação de tempo de duração de cada assunto. Assim você pode assistir na hora que quiser ou puder, no conforto do seu lar. As primeiras 1000 pessoas que usarem o link na descrição desse vídeo ou o meu código receberão um teste gratuito de 1 mês na Skillshare. Assim você pode conhecer a plataforma, conhecer os cursos disponíveis e aproveitar. Skillshare, a maior comunidade online de aprendizagem do mundo para pessoas criativas.
Thank you.